11 meses. Boa. É um filhote ainda, né? Filhotão. É. Ele não tem nem pelo no peito ainda, né? Você vai ver esse cachorro daqui uns mais ou menos um ano. O colar dele, né? A gente fala, né? Eu, dona Mar, a gente fala o colar. Aumenta? Nossa, ele fica tipo o Amu, meu cachorro, um urso. O Amu fica um urso, cara. O Eu colar. já acho que ele tá um urso. Você vai ver o colar daqui a pouco, ele vai ficar um colar gigantesco. E fica lindo, né? Olha, eu quero te mostrar uma coisa. Segura aí. Eu tava vendo a coleira. Só um pouquinho com vocês, quer ver como é que vira aqui? Como é que eu não enxergo? Não sei, não estou Ah, mas concentrado. eu tô enxergando, não tem problema. A coleira que a gente usa para passear é assim, né? Ela tem um negocinho assim, tipo uma borrachinha. E ela tem 1,20 m, mais ou menos, ó. Tá. Tá? Ela tem esse mosquetão aqui. Tá bom. Eu já vi o seu. Mas eu já tô passeando com ele sem coleira. O único lugar, quando vai para o lugar público, ele não obedece, não volta. Ele foi, mas quando anda em ruas menores, assim, ele anda tranquilo. Eu chamo, ele volta, ele vem, vai. É. Nada pode ficar perto dele, ó. São duas iguais. Essa coleira originalmente tem isso, a antiga já tá assim, né? Porque ele comeu isso aqui, certo? Então, assim, que são as questões principais aqui? Se eu estiver olhando para o lado aqui, é porque eu estou anotando, tá? E aí a gente vai batendo Tá. depois. Eu já fiz algumas anotações aqui. Tá. Que são as questões principais? Tá. Eu não tenho comando nele. Ninguém tem comando nele. Ninguém. Ele te chama e não obedece, não vem, não vai. Tá. Tá, antes da gente falar tudo isso, se eu pegar o seu e-mail e entrar na plataforma. Você assistiu as paradas? Mais ou menos. Não todas. Não todas. Porque a gente tem aula disso lá. Principalmente aula de. Não digo aula de comando, porque talvez nesse processo ainda, eu não sou a favor do comando, eu sou a favor do foco. E se o seu cachorro não tem, que nem acho que é seu marido, desculpa se não for. É, ele É. falou, ah, às vezes ele olha, às vezes ele não olha, às vezes ele obedece, às vezes ele não obedece. É falta de foco. Por quê? E aí a gente vai pegar um primeiro ponto. Por quê? Tudo é muito mais legal do que vocês, do que você, do que o passeio. Ah, lógico, Não, é claro. que ele não é que ele trava. A gente tá dentro de Tem que casa. assistir a aula, é isso que ele está falando, Thiago. É, porque senão a gente tipo assim, eu vou ficar como é que eu posso dizer? Tipo peão, girando em cima de um. Eu vou te falar a mesma coisa que você comprou, pagou e não usou. Entendi. Então, o que eu não consegui controlar, que eu acho pior, é que ele pula em mim. Tá, Pula. beleza. Ele pula em mim. Ele pula em mim, e isso é uma Ok. coisa. E outras pessoas também. Lógico, Thiago, se ele pula no dono, óbvio que ele vai pular nas outras pessoas. E isso não é uma coisa assim. Isso eu me lembro, e isso eu assisti. A gente nunca estimulou ele a pular quando era pequenininho, porque é fofinho, porque sabia que depois ele ia continuar pulando, né? É que ele é mais agitado, ele é mais agitado. Então, a gente nunca estimulou ele a pular, mas ele me vê, cara, é impressionante. Então, às vezes eu abro a porta, eu finjo que não tô aí antes de fazer carinho, para ele não ter uma sensação de insegurança, tal, e depois eu chamo. Vou cumprimentar, mas é impressionante. Ele me vê, pá, pula. Então, às vezes ele vê, visita também, pula. E a unhinha dele, né, bem afiada, então Sim. arranha. Tá, então anotei aqui, pulo. E ele come tudo que tem na frente, né? Come tudo. Ele arrebentou todo o rego do meu jardim. Você não tem Mangueiras, ideia. árvores, plantas, tudo. Tá. Ele puxa, ele é mega inteligente, né? Então ele arrancava as mangueiras do rego que estavam embaixo da grama, ele pegava a mangueira, ele laçava o pula-pula das crianças e saía arrastando o pula-pula. Você não Ó, tem ideia. ele adora brincar com pula-pula. Eu não ouvi. Ele gosta de brincar no pula-pula, é muito engraçado. Ele gosta de andar de balanço e pula-pula. São coisas interativas. É.
Né? Exatamente. O seu cachorro está buscando atividades. Ele está mostrando para você. Posso falar? Vamos ver. Às vezes a gente tem um puta ambiente foda, só que para o cachorro aquilo não é o que ele quer. Ele quer coisas talvez mais simples e mais... Tipo uma bagunça, manja. O que ele está fazendo lá? Ah, ele vai lá, destrói ali, destrói acolá. Ele está trazendo interatividade, ações, coisas que são divertidas para ele. Os nossos cães, a Scully, o Amu, né, que são os meus dois australianos, eles precisam muito de coisas desse tipo, que é interações diversas. Todos os cães, eles são neofílicos. Então, eles precisam sempre de coisas novas. Às vezes você deve falar, Rafa, peguei um brinquedo, dei o brinquedo, passou meia hora, ele não queria mais. É natural. O cachorro não quer, ele quer coisas sempre novas. E aí vai da nossa cabeça, vai da nossa instrução, vai do que a gente tem para usar essas coisas, para buscar sempre e trazer sempre coisas novas para os nossos cães. Se a gente não faz isso, ele busca de outras maneiras. Ó, tá pulando, tá vendo? Eu abri, tá pulando. Eu tô te escutando. Vou sair aqui. Vem, Blue. Ó, ele pulou. Ele veio em cima de mim e pulou. Tá. Uma outra coisa que eu até falei sobre isso em algum dos meus conteúdos de ontem. É o cachorro que tem uma área, de quintal. O que acaba acontecendo? A gente, basicamente, ele fica mais tempo no quintal e menos tempo com a família. E quando a gente, vai ficar com o cachorro, o cachorro acaba tipo do seguinte, cara, é o melhor momento da minha vida, então eu vou aproveitar o máximo possível. E para ele, o aproveitar o máximo possível é fazer o que ele faz. É pular, é brincar, é para ele estar se divertindo. Para ele isso é muito legal. Então, o que a gente precisa fazer com o seu cachorro aí, principalmente, é trazer ele para algo que seja mais simples. Então, tipo assim, os momentos de interação com ele não podem ser somente esses momentos de brincadeira e de loucura. A gente pode fazer essa brincadeira, a gente vai trabalhar essa loucura também, mas trazer esses momentos de interação quando ele estiver mais calmo, mais tranquilo. Falei isso com a galera que tem filhote. Então, que nem, ó, vai usar a sua filha aí, usar a modo de dizer, brincadeira, tá? Não tô falando, né? Mas você vai potencializar esse gasto de energia com ela, vai pular corda aí, vai pular nessa cama elástica, super legal. E aí depois a gente traz ele pra dentro. Então você vai liberar ele pra dentro da sua casa. Por quê? Basicamente, o que as pessoas acabam fazendo? Ah, eu brinco e aí encher o saco eu saio. Não. Quando você brinca, quando esse momento que encher o saco, ao invés de você sair, aí o cachorro fica sempre marcando o quê? Sempre que ela sai, acabou, eu fico sozinho. Não é isso. É. Então, o final não pode ser aí. O final tem que ser dentro de casa, com um momento de calma. E o que, que é esse momento de calma? Você vai pegar o cachorro, vai botar ele dentro da sua casa, ele vai ter que ser... Aí, vamos lá. Se ele tiver bons comportamentos, que a gente vai chamar de comportamentos calmos, de comportamentos que ele fique de boa, aí você vai entrar com um reforço alimentar que tende a segurar a atenção do cachorro. E nesse reforço alimentar, eu recomendo que seja no momento da alimentação. Então, na hora da ração. Não mais. Ele não come biscoito, fala pra ele. Não é uma comida a mais. É a comida que ele tem que comer. Não é um algo a mais. É porque tem que ser algo normal e não algo a mais. Entendi. Então, a comida que ele vai comer, a comida que você direcionou, que é a porção dele, ela tem que ser para esse momento. Então você vai usar essa comida. Então vamos supor, ele tá calmo. Beleza, Rafa, ele entrou e ele ficou calmo. A gente precisa marcar esse comportamento, a gente precisa recompensar esse comportamento. Como? A gente oferece a comida que ele vai comer, mas calma. Então você vai dar um grão de ração e vai fazer carinho. Aí você vai sentar no outro sofá, vai dar um grão de ração e vai fazer carinho. Aí você... E assim você vai brincando com o cachorro e mostrando pra ele. Ô, bonitão, você tá vendo aqui que quando você tá calmo, eu te dou comida e te dou carinho? Então, ele vai entrando nesse ciclo. Aí, toda vez que ele vê uma porta aberta, que ele entrar, ele vai falar, eu preciso estar de boa para que eu seja reforçado. Se ele... Aí você vai falar, mas Rafa, e quando ele não estiver de boa? Se ele não estiver de boa, ele sai. Ele tem que entender... Ah. Exato. Então, ele tem que entender que com vocês, dentro de casa, a brincadeira é ser calmo. E que haverão momentos de brincadeira maluca fora.
mas dentro tem que ser calmo. Eu falei muito isso no que eu faço com os meus cães. Exatamente, exatamente como eu faço com os meus cachorros. Quando eu solto eles, meu, é uma loucura. Vai. Eu tenho um pastor belga de Malinois, ele corre para um lado, o Amu corre atrás dele, a Cristal, então vira uma zona. E nesse momento, eu não libero eles para dentro de casa. Então eles ficam calmos, eu deixo eles acalmarem, eu deixo eles ficarem de boa. Ficaram de boa, aí eu abro a porta de casa. Quando eu abro, eles já estão mais tranquilos. Aí a gente faz interações tranquilas dentro de casa. Eu não sei se... Ah, eu não postei no grupo dos Austrálias. Mas, ó, eu tirei uma foto, eu vou mostrar para você, deixa eu abrir aqui primeiro. Eu tirei uma foto do meu filho, ele tem nem 2 meses ainda, deitado no chão, e os cachorros todos deitados. Os meus 4 cães, os meus 3 cães deitados. Aí você vai se perguntar, tá, Rafa, mas você é treinador. Não, não deu para tirar essa foto assim. Como que eu tive que fazer? Eu tive que cansar para depois eu conseguir fazer essa foto aqui. Ai, coisa mais fofa. Então, eles estavam mais tranquilos, mais relaxados, mais de boa, para que aí eu conseguisse fazer essa foto. Por quê? É um ambiente, é um indivíduo novo na família. Eles não estão acostumados com isso. Não é normal. Então, o que eu faço? Eu uso essa minha parte aqui de fora, eu brinco com eles. Tá vendo que a porta aqui tá aberta? Ó? Uhum. Eles podiam entrar para mim. Mas o Bruno não entra dentro de casa. Nesse sentido, ele aprendeu a obedecer bem. Eu olho, eu deixo a porta aberta e ele sabe. Eu só aviso alto. Ele pega e sai. Ele é bem obediente nesse sentido. Mas ele tá falando outra coisa. Tá falando na porta aberta. Mas você tava dizendo, você deixou o ambiente... Ou seja, você brincou com eles e preparou o ambiente para depois colocar o novo elemento, que era o teu filho. Sim, uhum. Porque se eu trago eles na loucura, vai ser sempre loucura. E aí os cachorros só entendem loucura. Então, que nem o seu marido falou, ele não entra, ele obedece. Ok, mas quando você sai, ele faz o quê? Loucura, destrói tudo. Porque ele só sabe brincar de loucura. Ele não tem a segunda parte da brincadeira. Ele não tem o processo de calma. O processo, quando ele entra, e aí basicamente esse out ou o fora, ele tá entrando como uma bronca. Não como um, tipo, o seu cachorro não tá entendendo a brincadeira do tudo bem, cara, você pode ficar comigo, mas quando eu quiser você sai. Isso é uma coisa. Basicamente o out fora é tipo, sai daqui que você tá causando. E não, não eu quero que você saia. Entendi. Pode ter esse out fora. Out fora. Vaza. Mas se eu quiser que você fique dentro, você tem que ficar do jeito que eu quero, que é calmo, que é de boa. Não, eu não uso a bronca como um comando. Tipo, sai daqui. Não, sai daqui tem que ser bom. Fora. Eu quero, e não porque você tá causando. Que, pelo que você tá me falando e pelo que eu entendo um pouquinho de cachorro, basicamente o que tá acontecendo é isso. Por que que ele tá saindo? Por que que tá mandando ele pra fora? Porque é bronca. E aí ele sai. Aí ele fala, beleza, eu vou sair. Tomei uma dura, vou sair. Mas quando você sair, a gente vai brincar. Ah, entendi. Então, todo o jogo do seu cachorro tá sendo feito fora de casa. E aí, o jogo fora é sempre brincadeira maluca. Porque é a forma que ele brinca. É a forma que ele acha. É o momento que ele mais tem... Deixa eu voltar aqui pra mim, desculpa. É o momento que ele mais tem você. É o momento que ele tem seu filho, sua filha. Isso eu já entendi. Tem que trabalhar os momentos... Assim, dentro de casa, ele não rói nada, não corre. Porque ele já entendeu que ele tá com a gente, ele tem que ficar fazendo... A gente tem que ficar de olho, né? Porque, obviamente, já aconteceu... Mas em um ano foi uma ou duas coisinhas que ele ficou quietinho assim embaixo da mesa e tava roendo a perna da cadeira, normal, né? Mas ele não faz mais isso, mas a gente fica de olho aí, porque se ele tá muito quietinho, então ele tá sempre com uma bolinha, sempre com alguma coisa para morder, alguma coisa para distrair. Por exemplo, se a gente tá comendo e ele tá sentado embaixo da mesa, ele tá sempre com alguma coisa para ele roer, um brinquedinho. Bom, né? segura aí, isso é muito legal. O que que você pode fazer? Que nem, ao invés dele ficar comendo, ó, isso é muito importante. Ao invés dele ficar comendo embaixo da mesa,
Você já pensou em ele ter um canto para ele ficar comendo ou destruindo? Ou, vou falar destruindo, tá? Mas não é destruindo. O brinquedo que você deu para ele? Tipo, o canto dele. E aí ele entende que lá naquele meu canto eu tenho um reforço. Ah. É como se fosse... A gente chama de target, mas ele pode ser chamado de place também. Aí vai vir pro difícil. Mas eu ensino os alunos a fazer um processo de caminha. Como ele chama mesmo, seu cachorro? Bluey. Eu ia falar bus. Bluey. É como se a gente falasse pra ele, Bluey, caminha. Aí ele vai na caminha, aí ele fica na caminha, aí ele come, ele tem o reforço na caminha, o reforço alimentar, o reforço de vez em quando você vai lá, dá um toque nele, vai brincar com ele. Então ele tem isso lá na caminha, e aí depois que você termina de comer, você basicamente libera ele. Ele começa a entender que os reforços, que as recompensas, elas vêm quando ele está naquele local. Porque, por exemplo, ele não come... Eu não tenho um lugar para ele dentro de casa, né? Só tenho fora. Que entendeu? Seria tipo uma casinha. Eu tenho a casinha dele, sim. A casinha para ele dormir, a caixa tá no meu quarto... E quando ele entra, assim, ele não gosta muito, mas ele entra, dorme na caixa, quietinho, a noite inteira. Por quê? Porque é inverno, aqui é muito frio. A gente está no Chile, né? Então, no inverno, eu boto para dentro. Apesar de que ele aguentaria com essa quantidade de pelo, mas eu boto para dentro. E agora já tá ficando mais quente. E ele gosta, às vezes eu chamo ele, não quer entrar para dormir. Então, eu deixo ele dormir fora. Então, são duas coisas. Às vezes ele não quer entrar. Uma, talvez ele não tá... Ali dentro pode estar quente para ele. Mesmo frio e tal. Aí ele fala, não quero. E outra, ele tem essa opção. Ah, se eu não quiser, ela não me coloca. Eu faria, se eu fosse você, um processo desse ambiente, não só pro momento de dormir. Para diversos momentos de interação. O seu cachorro. Quer ver? Eu vou fazer com a minha cachorra, só pra você entender como é que eu faço. Segura 2 segundinhos. Tá. Mãe! Nossa, ele tá soltando muito pelo, né? É calor, tô começando a esquentar, ele vai trocar o pelo, vai começar a pelar. Ó, deixa eu ver se eu baixo aqui. Tá vendo? Nossa, como ela tá quietinha, ó. Eu peguei. Tô vendo tudo, tá perfeito. Ó, tá vendo que ela já tá lá em cima? Já sentou, olha lá. Porque a gente já continuou isso com ela, tá? Então ela fica aqui e aí, vamos supor, eu vou fazer um atendimento. Beleza, eu deixo ela lá, ó. Isso aí, Bubui. Mas eu não fiz nada. Eu só tirei isso daqui, tava na sala, tá? Que é a caminha. Uhum. Eu tirei. Porque a gente fica no sofá, vendo televisão, e ela fica assim. Ah, não, a caminha que a Graziele comprou pra ela, ela comeu. A caminha ele destruiu. Então, por que ele destruiu? Porque a caminha virou brinquedo. Tá tão chato as coisas. Que ele faz brinquedo do negócio. Olha aqui a diferença. Então vamos supor, eu tô com o brinquedo dela. E aí eu ofereço o brinquedo dela. Ok. Só lá na caminha. Pegou, mas não deu muita interação. Mas ela vai ter o brinquedo lá na caminha. Só lá na caminha. Se ela sair e vier com o brinquedo pra mim, o que eu faço? Eu direciono ela pra caminha de novo. Então vamos supor, vem aqui, Scully. Ela veio. Beleza, isso é muito bom. Aí eu vou lá, faço um carinho e tá, tudo bem. Aí de novo, Scully, vai. Volta lá. Vai. Tá tudo bem. E a gente vai vivendo. No momento de comer, a mesma situação. O seu cachorro, ele tem que ter um local. Ó, eu posso ficar. Talvez ela saia, tá? E tá tudo bem. Porque o que eu preciso dela é que ela esteja calma. Tá vendo que ela olha pro lado, olha pro outro, mas ela vira e mexe, ela não tá maluca, ela tá calma, tá? É. E isso é um condicionamento. A gente vai condicionando, aos poucos ela vai cada vez mais aprendendo e entendendo aonde ela ganha, por que ela ganha e como ela ganha.
O que tá faltando aí no Blue é isso. Tipo, ele precisa entender o porquê ele ganha. Primeiro, por que que ele ganha? Por que que ele vai ganhar? Porque ele tá calmo. Primeiro ponto. O como ele vai ganhar? Quando ele estiver sem pular, vamos dizer assim. Tá? E aonde ele vai ganhar? Quando ele estiver no local dele. Direcionado para ele. Então, você não precisa ficar preso a um lugar. Se você tem, tipo, uma caminha dessa, que nem, vamos supor, a caminha que ele destruiu. Cara, pega ela e usa ela para treinar. Faz a cama do Frankenstein. Costura ela inteira. Tá? E usa essa cama em diversos lugares. Não só em um ambiente. Você pode direcionar isso para qualquer lugar. Vamos supor, foi num restaurante. Agora não pode por causa da pandemia. Mas foi num restaurante. Cara, você levou só. Você não leva a sua bolsa? Leva a caminha do cachorro, pum, põe lá a caminha, fala, deita, fica, tal, acabou. Tô aqui comendo, meu cachorro tá lá, porque ele sabe que ali em cima daquele lugar que a gente condicionou é o lugar exato pra ele, é o lugar onde ele tem que ficar, é o lugar que ele vai ter reforço. Uhum. É um condicionamento. E depois, na hora da loucura, porque, porque não, isso aqui não é 100%, tá? Olha lá, ela tá lá ainda. Isso daqui não é 100% do tempo. Se eu preciso da loucura pra ela. Ela precisa ficar louca. Ela precisa pular, precisa correr, ela precisa gastar energia. E aí, na hora da loucura, você usa da loucura. E quando não precisar mais de loucura, você não usa mais de loucura. Então, tem que ter esses dois lados do negócio. O lado de quando pode. E aí, isso tem que estar muito bem definido, né? É uma das coisas que eu falo da rotina. Se o cachorro não tem rotina de nada, tudo é uma zona. Então, exatamente. Você viu que, ó, você viu o comedor? É, você é um dos comedores. Eu tenho vários assim. O que ele faz? Ele joga tudo, ele vira... Não, ele come. Ele não vira comedor de comida. Mas o comedor de água, ele entorna o comedor de água. E sabe o que ele faz? Ele toma água da piscina. Então, e aí eu quero morrer, porque tem cloro. Mas isso por quê? Né? Por que que ele faz isso com os comedores? Não sei, ele brinca. Ah, eu peguei pra dar reforço aqui, eu trouxe, ele já achou. Olha o que ele fez, ó. Ele brinca com o comedor. Ó só. Aqui. Eu trouxe uns grãozinhos de ração, falei, de repente o Rafa vai pedir, eu trouxe aqui num copinho. Ele já achou, já virou, já... Ele brinca com o comedor. A brincadeira dele é o comedor. O comedor é mais divertido do que muitas outras coisas. Ó, você tem um jardim. Mas, ó, Rafa, deixa eu só te falar uma coisa. Ele destruiu o meu jardim aqui. Olha as mangueiras dos regos, cara. Ó, mangueira do rego. Ele comeu todas as minhas plantas que estavam aqui. Então, assim. Ai, tá um desespero, entendeu? Porque. Vamos lá. Seu ambiente é fantástico. Seu ambiente é o melhor ambiente para se ter um cachorro no mundo. Porém, não adianta só o ambiente. Falta estimulação. Se ele não tem o que fazer, ele vai encontrar. E aí ele vai no que é pior para você, que talvez é o que chame mais sua atenção. Porque, basicamente... É impossível. Aí a gente vai falar, putz, mas é ideal ignorar. É ideal. Mas não quando o cachorro tá comendo sua mangueira. Você não consegue. E aí você vai lá e dá uma dura, uma bronca no cachorro. Ele entende que, ahá, descobri quando ela levanta lá do sofá. É só eu comer essa mangueira aqui que ela levanta na hora. Mas na verdade não. Porque a gente não dá bronca nele por isso, nem nada. Porque eu sei disso. Eu sei dessa questão de quando a gente não gosta alguma coisa que faz de que não cai um reforço positivo para ele, porque chamou atenção. Então eu não faço isso. Sim. Mas é, por quê? Porque eu tô fora o dia inteiro trabalhando. Então, assim, o que a gente faz de atenção? A gente leva ele para passear. Entendeu? Aí ele volta mais tranquilo, porque vai, faz exercício, tem um parque aqui, ele corre em volta do lago, corre, brinca com outros cachorros. Não, mas vamos lá, entendeu? Isso não é passear, isso é soltar o cachorro em outro lugar. Não, a gente passeia, vai passeando modo até lá, né? Modo de dizer. Porque você tem um ambiente aí que se você não levasse o cachorro pra rua, você conseguiria fazer a mesma coisa, gastar a energia dele aí dentro. Ó, uma das coisas que eu começaria a fazer com o seu cachorro aí. Sabe esse grãozinho de ração aí e tal que você fez?
Primeiro, eu nunca mais daria comida no pote. Óbvio que uma hora você vai dar. Mas eu nunca mais daria comida no pote. Sabe o que eu faria? Eu pegaria na mão esses grãos de ração e jogaria tudo na grama. Você vai ver o tempo que esse cachorro vai demorar para comer e o quanto ele vai se cansar em fazer isso. Por quê? Ele vai trabalhar cognitivamente o faro e ele vai estar comendo. Então, isso é uma forma de enriquecer o seu ambiente. Você não vai comer no pote. Você vai joga na grama. Joga na grama, espalha na grama. Pega a porção ideal, que é a porção que o veterinário que comprou, a que ele come, a que tá lá no saco de ração escrita, da aula que a gente tem, e joga na grama. Isso é uma forma de interação pro seu cachorro no ambiente. Do mesmo Mas jeito... por que que ele tem tanta energia assim, cara? É demais da conta. Não, é alguns, assim mesmo? Alguns cães têm muito, outros cães têm pouco, são particularidades. É tipo eu. Eu tenho energia para trabalhar de manhã. A hora que vai chegando o final do dia, eu já tô podre. Mas eu me dou muito bem de manhã. É tipo, sei lá, cara que gosta de física e cara que gosta de química. E de química não, de geografia. Ele tem energia o tempo inteiro, esse cachorro. É professor de educação física e gamer, sei lá. O professor de educação física tem muito mais energia que um gamer. É, ele é assim, ele é um atleta. E aí a gente precisa trabalhar o que a gente quer com o nosso cachorro. Então, o que, que eu quero? Que nem, ó. Ó lá. É. Ó. Flui. Eu acabei de fazer carinho porque você estava comportado. Aí você pula, não pula. Então, mas isso é uma forma de recompensa. Esse processo que você está fazendo com ele, de didática, de professor, você não pode fazer isso, meu amor. Ele falou, pô, pulei, ela falou comigo. Ganhei. Claro. Então, uma outra situação, que nem eu vi você fazendo carinho. Você ficou 5 minutos fazendo carinho nele. Você vai, eu vou fazer um carinho na Scully. Vou recompensar ela. Ah. Tá pago. Se eu Entendi. Ficar, se eu ficar, você vai ver. Daqui a pouco ela tum, sobe em cima de mim. Claro. Sim, porque eu estimulei. Então, o ideal, você vai é uma marcação. Muito bom. Yes. Muito bom. Como se você desse um grão de ração, só que é um pedaço de carinho. Como se fosse um pedaço de comida, mas é um pedaço de carinho. É um pedaço de muito bom. Ó, e quando ele pula, eu falo, faço o quê? E quando ele pula, você ignora. E nesse momento, você ignora. Só que, não é uma das coisas que as pessoas ficam presas. E você tá presa nisso. Tá, beleza, eu ignoro. E aí eu saio. Aí o cachorro faz o quê? Ele nunca tem um reforço. Ignora. Ele se comporta bem, recompensa. Uhum. E, vamos lá. Ele pulou. Tudo bem. Você pulou, disse... eu virei de costas, ignorei e continuei falando com você. Beleza. Aí depois você fez o quê? Mais nada. Nada, ele saiu pra lá. Ele então, foi pra lá. Aí ele foi buscar outra interação, porque com você é chato. Porque com ele, a brincadeira com ele, ele quer pular. E quando ele não pula, ele não vê outra forma de interagir com você. Aí ele sai e vai. Talvez ele foi pular lá na sua filha, lá no seu marido, lá no outro lugar. O ideal, pulou em você. Ó, dei grãozinho. Sentou, dei grãozinho. Mas você deu grão porque ele sentou e não porque ele não pulou. Você pediu pra ele sentar. Pedi. Então você pagou o comando e não por não pular. E como que eu pago por não pular? Quando ele não pula, você paga. É básico. Porque senão você vai ficar pagando comandos. Seu cachorro vai ficar preso em comandos. Pra Entendi. Ele não pular, você tem que pedir pra ele sentar. Não. Pra ele não pular, ele não pulou. Tá. Então... Ele ganha, não pulou e ganhou carinho de pronto. Desculpa, cortou. Ganhei um carinho assim. Ganhei um carinho de uma mãozinha assim e pronto. Não pulou, ganhei um carinho rápido. Exato, carinho rápido. Aí você tá lá caminhando. Aí de novo, ele encostou em você. Você sentiu, pô, ele veio atrás de mim. Não pulou, você de novo. Muito bom, cara. A Scully tá aqui do meu lado agora. Aí tá, você tá lá caminhando. Aí daqui a pouco ele encostou de novo. Não pulou, muito bom. Ele vai entendendo que a interação com você não é pulando. E ele para de pular. O cachorro, ó, o Gra, o cachorro, eu tenho medo de tudo isso que eu tô falando pra você não dá em nada, mas tudo bem, vai ficar gravado se assistir depois. Mas o cachorro, o seguinte, o cachorro, ele aprende
qualquer coisa, e ele vai fazendo enquanto ele está ganhando. Então, se pular para ele foi um processo que foi uma coisa que ele aprendeu e ele vem ganhando, ele não vai parar de pular. Ele vai continuar. Claro. Do mesmo jeito que se ele não pular, olha lá, do mesmo jeito que se ele não pular e ele ganhar por isso, ele vai continuar a não pular. E vai. Entendi. Ele vai continuar ganhando. Então, que nem você tá aí caminhando. Vem escrever. Ó, você tá caminhando. Aí, como se eu estivesse aqui caminhando. Peraí, deixa eu descer um pouquinho. Tá, beleza. Você tá lá caminhando. Aí, você tá caminhando. Aí o cachorro vem escrever. Ó, muito bom, isso aí. Aí você vem de novo. Mudou de lugar. Aí, ó. Não veio? Ou se ela vier? Se ela vier, eu recompenso. Se ela não vier, tá tudo bem. O que eu não quero é que ela pule. Ela não pulou, eu pago ela. Ó, me aproximei. Ela não pulou, bom, bom, garota. Aí eu direciono, vai, cama. Isso. Aí. Sem dar comando, né? Ou seja, só uma aproximação natural. Eu não sou... existem técnicas que trabalham assim. A minha metodologia não trabalha assim. Tá. Existe... Não, tá bom. Eu não gosto de falar dos outros e de metodologia dos outros. Mas existe a metodologia do você pedir para sentar enquanto o cachorro pula. Só que para mim, essa metodologia falha. Porque o cachorro não aprende o comportamento. Ele está sendo recompensado por um comando que você deu. E não pelo... Exato. Eu concordo. E não por não pular. Então, por isso, dentro do Manual do Cão Ideal, a gente trabalha toda a parte comportamental e eu entro no comando no final. Uhum. Se você pegar a maioria dos outros... Talvez você não tenha visto, está comigo desde sempre por causa da indicação e etc. Mas a maioria dos outros é... Vamos entrar com comando e depois a gente faz a parte comportamental. Pra mim, eu tô cagando e andando pra comandos. O seu cachorro... Você tá cagando e andando pra comandos. Você não precisa de comando. Você só quer um cachorro que se comporte, que não pule e que se consiga... Exato. E que você consiga passear. O comando, ele é bônus. É. Então... Tem razão. Então foda-se o comando. A princípio. Né? Agora ele tá lá comendo as minhas plantas. Olha lá, vamos ver. Não falei nada, ignorei. Comeu planta. Mas não dá pra ver, cadê? Maledeto, peraí. Ah, ele pegou e comeu. Comeu a planta. Teve um reforço. Então, de novo, ó. Tá, ó, mas ele... Não teve reforço, eu não fiz nada. Ele comeu. Por quê? Ah, ele comeu. O que eu teria que ter feito, então? Ele não tem o que fazer. Aí ele foi lá e pegou a planta. Mas foi bom que você não agiu. Você deixou ele se virar sozinho. O que precisa ter é o segundo passo. Então, você vai começar... Nossa, que dia lindo tá fazendo aí, hein? Você vai pegar o segundo passo, que é buscar interações com ele. Tá vendo? Ó? Olha onde ele foi atrás, ó. Ele foi atrás de pegar um negocinho que tava ali solto, não sei o que é. Por quê? Tá um ramo de alguma coisa. Então, tá faltando coisa pra esse cachorro fazer. Mas o quê? Brincar! Eu dou os brinquedos, eles destroem tudo. É lógico que ele destrói. Brinquedo de cachorro é pra destruir. É, eu sei. Vamos ver. Vem, Blue, vem. Aqui, vem. Ó, quantos anos tem sua filha? 8. Quanto tempo ela fica brincando com um brinquedo? Ela quer mais... é pouco tempo. 10, 15 minutos, meia hora. E depois ela vai fazer outra coisa. É. O seu cachorro é diferente dela, sabe por quê? Que ele fica brincando com um brinquedo metade do tempo que ela fica. Então, se ela... Se você falou, Rafa, ela fica 10, 15, 30 minutos, seu cachorro vai ficar 5 minutos. Claro. Aí ele precisa de algo novo. Só que... Mas eu não posso brincar com ele o dia inteiro. Tem que sair de manhã pra trabalhar. Só que, quando ele brinca, as baterias dele acabam mais rápido do que a da sua filha. Quando ele tem algo novo. Quando ele não tem algo novo, ele já tá no ciclo. Então, tipo assim, ele é tudo igual. Ó, pra você ter noção, o meu pastor belga de Malinois, ele entrou nesse processo igual do seu cachorro aí. Eu gosto de trazer sempre os meus casos, os meus cães, pra mostrar que eu sou igual a vocês. Tá. O meu Mali, lá no sítio, começou a fazer a mesma coisa que o seu cachorro. A mesma coisa. Ele tava ficando... A gente tem 6 áreas de solturas lá no sítio.
E ele tava ficando sempre no mesmo espaço. Cara, ele arrumou uma porra de uma árvore, ele começou a derrubar a porra da árvore. Ele começou a comer a árvore. Por quê? Aquele ambiente para ele já tava um saco. Já tava insuportável ficar ali. Então, o que eu comecei a fazer? Além de começar a tratar ele diferente com a alimentação, então ele começou a comer fazendo algumas coisas, então ele começou a comer brincando, ele começou a comer com enriquecimento ambiental, eu comecei a mudar os ambientes. Só que isso foi muito bom para os outros cães. Nós temos 8 cães lá. Eu comecei a falar o seguinte para o menino que trabalha com a gente. Ao invés de soltar todo mundo junto, e aí cada um faz o que quiser, começa a soltar em vários locais. A gente tem 6 áreas de soltura. Por que que nós estamos ficando sempre no mesmo lugar? Estão ficando chato. Começa a fazer rodízio na soltura, tanto rodízio nos ambientes, quanto rodízio de integração, interação. Então, às vezes ele fica com a Mu, às vezes ele fica com a Cristal, às vezes ele fica com os outros 3 machos, às vezes ele fica com as outras fêmeas, e a gente vai fazendo esse rodízio. Por quê? Cada dia aquele cachorro tem algo novo para fazer em um ambiente novo. Basicamente, o seu cachorro é... Ah, Rafa, mas você tem o sítio, tem 6 áreas de soltura. Ok, mas eu tenho um cachorro dentro do apartamento, pô. É. E eu faço todos os dias algo diferente para ela. Eu não fico preso a uma única coisa com ela, que é... É. X, Y, Z. Eu tenho rotina. É importante ter rotina. O cachorro, exato, é... O cachorro é, tem que ter rotina. Mas que nem, de manhã, às vezes eu faço um treino no processo de alimentar, às vezes a gente não faz. Às vezes a gente faz um enriquecimento ambiental, às vezes a gente não faz. No meio do dia, eu faço um passeio e às vezes eu volto e dou alimentação com ela solta, que eu digo, ela come do jeito que ela quiser. Às vezes eu dou no pote, às vezes eu dou congelada. Então, cada dia eu tento fazer algo diferente. Rafa, mas você trabalha com isso, então, você... Gente, é só usar um pouquinho da imaginação. Tem 1 milhão de coisas para fazer. Você não tem que ficar caçando coisa aí para fazer com a sua filha de vez em quando? Ainda mais agora com... Claro. Eu não sei como é que tá aí. Congelada? Como que você dá comida congelada? Eu pego o pote de comida, ponho a alimentação dela, ponho água, ponho no freezer e à noite eu dou para ela. Tipo fresquinha, assim, como se fosse um sorvete? Não, tipo congelada. Tipo um... Aí... Ela vai lambendo, vai derretendo. Ela vai... E aí, a hora que ela consegue tirar do pote, que nem o seu caso aí, fantástico pra fazer isso. A hora que ela consegue tirar a comida do pote, porque ela fica grudada, né, no pote. É. A hora que ela começa a lamber, tá, não sei o que, não sei o que, isso ajuda muito na ingestão de água, principalmente pra cães que tem problema de rim, etc. É, a hora que ela consegue lamber e que sai, que ela consegue soltar, ela tira e aí ela começa a roer. Ou ela joga pra cima, ela vira uma zona. Acho que seria interessante, porque ele vira os potes e come, bebe água da piscina. Eu fico preocupada, porque a água da piscina tem cloro. Porra, mas é fantástico. Mas aí você tem que falar com o seu veterinário se não tem algum problema. Senão você vai ter que cercar a sua piscina aí, a princípio, pra depois a gente tirar esse comportamento dele. Não. O que eu quero, o que eu vou fazer... Viu, Ogra? Mas... É porque, vira e mexe, os meus tomam lá também. Na verdade, nunca perguntei pra minha veterinária, na verdade, quando eu falo a minha, eu falo a veterinária dos meus cachorros, nunca perguntei pra ela, mas eu acho que não tem problema, não. Enfim, aqui eu vou fazer uma reforma, porque assim, tem essa parte que tá toda vazia, que eu tenho um deck aqui, eu vou botar sofá. E eu não quero botar um sofá para ele vir e destruir, eu achar toda a espuma das almofadas, entende? Ele vai destruir. Então, vai destruir. Então, eu quero, ao mesmo tempo, como você está falando, enriquecer o ambiente e fazer com que ele fique mais feliz e mais calmo, mas eu também vou reservar um lugar para ele. Sim. Então, ele vai ter um lugar reservado entre portões, que é num corredor, e a hora que eu vier, eu vou soltar ele aqui na grama. Solto na grama e volto. Até meu marido falou, mas por que você prendeu o cachorro? Eu falei, escuta, tem cachorro que vive em apartamento, eu tô dando um corredor grandão para ele aqui, não tem problema nenhum. Não tem problema. Só o meu medo é o seguinte: ele entrar no mesmo processo que ele tá tendo aí da sua casa. Ah, eu só entro pra bagunça. Ou eu, na verdade, eu só quando ela sai é bagunça. Ele tem que ele tem que saber interagir nos ambientes. Então, antes de você comprar o sofá, colocar o sofá, eu já treinaria tudo isso aí.
Já fazia porque isso. Porque hoje também, o que, que ele fez? Eu antes tinha uma Yorkshire, era uma pantufa, né? Linda. Então ela era um amor. Ela só usava a fraldinha dela, perfeita, nunca fazia nada nos tapetes. Uhum. Aí a Márcia me fala: olha, o primeiro cocô é sagrado, né? Então eu comprei um cercadinho. Quando ele chegou aqui, ele fazia o cocô no mesmo lugar na grama. Agora meu gramado virou um banheiro. Ele faz em vários lugares do gramado. Sim. Então isso é uma outra coisa que eu vou ter que corrigir também. Não sei se vai ser possível, porque ele faz só na grama, mas em qualquer lugar da grama. Entendeu? Mas não tem um. O ideal é você seguir lá, principalmente as aulas de xixi e de cocô, só que aí pensando como o ambiente sem o tapete e o que seria, né, no caso, como eu falo lá na aula, o tapete higiênico sendo a sua grama. Uhum. Então ele vai comer e aí depois você vai levar ele pro banheiro. E aí ele vai fazer. Só que aí esse banheiro. Nesse, que é mais ou menos o que a Márcia falou, ó, o primeiro cocô tem que ser sagrado, tá, não sei o que, não sei o que lá. O esquema é que esse banheiro, que você coloque ele no banheiro que você vai querer direcionar sempre. Mas aí só se eu colocar uma... Porque quanto tempo depois que come que ele vai no banheiro? É uma meia hora, né? Então, depende do cachorro. Tem cachorro que é pato, come e caga. Tem cachorro que demora um pouquinho. A gente tem que entender, né? A gente tem que entender, tem que... E por isso que a regularização alimentar a regularização alimentar é tão importante e o processo de rotina. Por quê? Vamos lá. Eu sei exatamente a hora que esse cão vai fazer cocô. Uhum. Se liga. A gente saiu, o Henrique não tinha nem nascido. Aí a minha sogra veio aqui e... Aí a gente tinha saído cedo e eu já tinha dado alimentação para ela. Quando a gente voltou... Passou o dia e aí a Scully fez cocô num horário que não era o horário comum. Aí eu falei pra Anne, falei, amor, pergunta se sua mãe deu comida pra Scully. Aí ela, não deve ter dado, tá, não sei o quê. Aí eu falei, só pergunta só. E aí ela falou, aí quando perguntou, ela falou, eu dei. Aí ela falou, dei porque eu achei que vocês tinham saído cedo e você não tinha dado. Então, eu sei, tá vendo? Ela fez cocô num horário que não é o horário dela. Por isso a regularização alimentar é tão importante. É que eu não observei o horário que ele faz cocô. Não observa. O horário da comida ele tem certo. Tá. Ele ainda está comendo 3 vezes por dia. Ele come de manhã, 7 da manhã, 7, 7:30. E come às 1 da tarde e come às 6:30 da tarde. Tá. Tem que... Ó, vamos lá. Você falou 7:30. Aí... 1 e 6:30. 1, 7, 6:30. Ó, ele tá... Caralho, foda. Mas eu não... 7:30 pra 1:30 são 6 horas. É. Tá? Da 1:30 pra 6:30 são 5 horas. Agora, olha a coisa. Das 6:30 da tarde até as 7:30 da manhã são 12 horas. É. Dá mais tarde de noite, então, né? Ó, se a gente pegar, se você tá dando 3 vezes, tá? 3 vezes. Seriam exatamente a cada 8 horas. Porque aí a gente regulariza exatamente. Ah, tipo 7:15 e 11 da noite mais tarde. 20, 21, 22, 23. Que aí fica tarde, exato o processo. Mas 11 da noite é mega tarde, não é? O que é comida? Não sei, tô perguntando. Ele vai ficar 8 horas sem comer. Como ele ficou 8 horas das 7 até as 15. É sempre 8. Mas é tarde pra comer e dormir. Essa hora eu já tô dormindo, cara. Não, mas aí você antecipa, né? Tipo, é, 2:10. Meia hora antes, 40 minutos antes, 1 hora antes, não vai matar ninguém. Uhum. Mas é só pra, só pra ele não ficar 12 horas. Tipo, ele tá vindo de um processo de 6 horas, 5 horas, aí depois 12 horas sem comer. Uhum. Isso não regulariza, você não consegue regularizar. Porque, e aí é por isso que você fala, Rafa, às vezes eu acho que ele demora meia hora, às vezes eu acho... Não tenho. Se, muito provavelmente, ó, o cocô...
Da tarde, das 6h30, é o mais rápido. Repara nisso. Por quê? Ele tá mais, tá mais cheio. É lógico. E aí o cocô das 7h30 da manhã, que ele ficou 12 horas sem comer, é o que vai, vai demorar mais. Vai mais demorar. É. Por isso, a regularização alimentar é extremamente importante para o processo de xixi e cocô no lugar certo. E quando eu vou levar ele para passear, ele parece um cachorro de trenó, cara. Eu não aguento. Eu não aguento segurar ele na coleira. Entendeu? Não aguento, te juro. Muitas vezes é meu marido, porque eu não tenho força. Ele puxa muito. Essa semana o jardineiro veio aqui trazer o negócio. Um segundo o portão ficou aberto, ele fugiu, né? Foi direto pro parque, onde tem o laguinho, que ele brinca com os outros cachorros. Foi um pânico. Aqui. Saiu todo mundo. Segura. Olha lá. Viu como sua casa tá chata? É. O cachorro fugiu e foi pra onde? Foi pro lugar onde é mais legal pra ele. É. Foi direto pra lá. Mas assim, quando a gente sai pra ir pra passear com ele e pra ir pra soltar um pouco nesse lugar, mas ele vai puxando, puxando. Na volta ele volta tranquilo. Mas na ida... Vou te fazer uma pergunta, checkmate. Quantos treinos, igual do manual do cão ideal, que eu falo pra você fazer dentro de casa antes de sair, você já fez? Dentro de casa. Nenhum. Nenhum. Eu vou te matar. É. Aí você fala, Rafa, meu cachorro tá puxando na rua. Primeiro, a rua pra ele é muito mais legal que dentro da sua casa. Segundo, quantas vezes você mostrou pra ele o certo? Nenhuma, só que o momento da rua é muito louco. É. Você tem um espaço fantástico. Às vezes você não precisa passear. Coloca a guia no cachorro, faz todo o processo e mostra pra ele, recompensa ele caminhando dentro do seu espaço. Com a sua filha você pode fazer isso. Ela pode ser... Eu já fiz o seguinte. Eu já saí, por exemplo, com os grãozinhos de ração pra passear. Né? Então, quando ele puxava, eu ignorava. E quando ele caminhava assim, frouxo do meu lado, solto, aí eu dava uma raçãozinha pra ele, entendeu? Um grãozinho. Beleza. Você tá tentando... Isso funcionou. É. Tudo bem, você tá tentando ensinar isso num ambiente de rua. Ah. Ó, antes da gente fazer a prova da USP, a gente passa X meses, um ano, no cursinho. Aprendendo. Uhum. Antes do cirurgião plástico pegar um rosto de uma mulher para fazer uma cirurgia, ele testa 1 milhão de vezes antes, em outros lugares. Antes de um tatuador fazer uma tatuagem, ele compra a pele do porco para tatuar. Uhum. O que você tá fazendo para mim é o seguinte, Rafa, saí para tatuar o cara ali, velho, e não testei antes. E aí eu tô fazendo, tô dando recompensa. Não. Pelo amor de Deus, mulher. Cachorro, se a gente não ensinar o que a gente em quer... Em casa, né? Em casa. Num ambiente controlado, num ambiente qual a gente sabe que o cachorro é mais... Por quê? Ó, foi até uma das coisas que eu anotei aqui, ó. Foco. Rafa, meu cachorro não foca em mim. Claro. Você já me falou por quê. Por quê? Na rua é muito mais legal, na rua tem muito mais coisa, ele gosta muito mais da rua do que de você. Por quê? Em casa você não mostrou pra ele o que você precisa fazer. Meu cachorro tá focado em mim aqui, ó. Quer dizer, tá deitado, mas ela foca em mim. Se eu mostro pra ela, foca em mim dentro de casa, e aí eu evoluo, foca em mim na garagem, foca em mim na escada, foca em mim no portão, foca em... Não vou deixar ele comer a planta, que eu tenho que fazer alguma coisa pra ele não... Fala, vem aqui, garoto. Tira ele daí. Vem, Blue, vem. Veio? Veio, carinho. Boa. Anda. Agora pulou. É porque ele tá ligado nisso. Anda, sai daí. Chama ele de novo. Vem, Blue, vem. Carinho. Anda. Pronto. Chama. Vem, Blue, vem. Blue. Vem. Carinho, vem. E assim vai indo.
Por quê? Você está mostrando que com você é legal e que com você, como ele tem que se comportar. Vamos lá, a gente fez uma brincadeira básica aqui. Você fez três andadas e chamou ele três vezes. A primeira ele pulou, a segunda ele não pulou, a terceira ele não pulou, a quarta ele não pulou. Lógico, automaticamente ele vai parar de pular. E automaticamente ele vai começar a te seguir. Por quê? Se eu encosto nela, se eu chego perto dela, ela me recompensa. Tá vendo como ele conseguiu chamar a sua atenção? Ele... É. A todo momento que você tá falando comigo, você tá falando comigo. E você não focou em nenhum momento nele. E ele focou em você. E ele fez você focar nele. Quando? Quando ele comeu o que você não queria. Uhum. Viu como você consegue falar comigo e brincar com ele? É, consigo. Ele deixou, porque ele é muito, sempre ele vem pulando muito. Vem, Luí. É sempre bagunça. Agora você tá mostrando pra ele que não precisa da bagunça. É, talvez ele achasse que fazer bagunça é o que ganharia minha atenção. E né? Ele tava conseguindo. É. Porque, ó, agora, você entrou num desespero. Rafa, ele tá comendo minha planta. O que eu faço? Pelo amor de Deus. Assim, a primeira vez que eu recebi gente aqui, ele tinha, tipo, 4 meses. Ele se comportou como um lorde. Eu falei, nossa, esse é meu cachorro. Ficou deitado, não pulou ninguém, nada. Agora, depois de toda essa destruição, o que eu faço? Eu prendo, né? Quando eu recebo gente. Mas que é o erro. Porque ele aprendeu que os momentos de interação tem que ser baderna. Esses dias não, faz 2 semanas. A galera ficou lá comigo, os meus alunos do grupo de impacto, que é o pessoal da mentoria anual, e levou os cachorros lá pro sítio. Cara, soltei meus cachorros lá com a galera. Tá, ficou solto. Uhum. Por quê? Eles aprenderam que a interação é normal. Agora, se esses cachorros ficam sempre presos, e aí eu solto, a hora que eu solto, eles vão falar, interação é bagunça. E não interação é normal. Claro. Então, é isso que você tem que mostrar pra ele. Interação é normal e não interação é bagunça. Esse é o seu foco. É. Tá? Eu te passei algumas coisas. Você tem bastante coisa pra fazer, hein, mulher? Um monte. Ah, ah. Então, não vai comer minha laranjinha. Deu uma bronca. É. Dei bronca e ele veio e pulou e eu dei as costas. Tá, agora você vai andar. Sai daí. Andei. Ele veio... Luiz. Veio. Carinho. Não pulou. Viu? Mas, de novo, cuidado para ele não entrar nesse processo, nesse ciclo. Uhum. Não, de ficar fazendo coisa errada e chamando atenção e ele vindo, né? Entendi. Exatamente. Isso é um ciclo vicioso. O cachorro entra nesse ciclo fácil. Uhum. Não, mas agora ele vem, ó. Eu tô andando, ele vem, ó. Ele veio. Agora, mas lembra que eu falei? É um condicionamento, a gente vai criando e tal. Se ele aprender o condicionamento errado, ferrou. Uhum, tá. Beleza? É, entendi. Vamos tentando, Rafa. Eu tenho que fazer não, vamos, o resto não, das não. aulinhas. Não. Fazendo, vamos, né? Exatamente. Passou a eu parte vou fazer. Agora você vai fazer. Eu tenho que fazer o resto do curso direito, entende? Porque quando eu chego, porque meu marido é meio preguiçoso para essas coisas. Então chega de noite que eu tenho tempo, ele quer ver filme, quer ver série, quer não sei o quê, e daí eu não consigo fazer meu curso. Eu vou te dar uma dica, tá? Depois eu te mando lá na plataforma. Eu vou direcionar as aulas talvez mais específicas para você. Ah. Então a gente vai matar isso aí com umas... Você não precisa, nesse momento, vamos resolver o seu problema, vamos apagar o fogo que você tá aí, né? Tá passando. E aí depois você vai assistindo conforme as coisas forem acontecendo. Porque o manual do Cão Ideal, ele é bem denso. Então eu vou direcionar, eu vou anotar aqui quais são as aulas, e aí quando eu subir a sua aula, eu coloco na plataforma a direção do que você vai seguir. Uhum, tá bom. Fica mais fácil. Tá. Beleza? Beleza, Rafa, adorei falar com você. Obrigada. Acho que eu tô ficando mais calma, porque eu tava já desesperada.
Aqui. Falei, esse cachorro é destruidor, cara. Quando vai parar isso? Calma, é normal. As coisas acontecem e a gente vai evoluindo. Fica tranquilo. Seu cachorro tem nem um ano ainda. Vai fazer um ano. Ó, tá lindo. Vem aqui, Bluey. Vem. Vem aqui. Ainda consigo evoluir. Ah. Ó, mas é bem peludo já aqui. Vamos ver. Aí. Tá bem peludinho. Boa. Tá bonito. Eu lembro de você fazendo o teste nele. Que você e a Márcia falavam assim. Alguém falou capetinha, ó. Tá aqui. Ah, você, eu te mandei o vídeo do teste, né, que a gente fez inicial nele. É, tá vendo como lá desde sempre a gente já tinha particularidades? É, ele já era meio capetinha. Eu lembro que você e a Márcia falavam assim, olha aqui, ó. A dona Márcia me ligou esses dias e ela falou, Rafa, se eu posso ir no dia 6 lá testar mais uns cachorrinhos. Eu vou ver se eu consigo ir lá testar mais uns cachorrinhos pra ela. Pra gente ter isso, né? Eu acho que isso é muito importante. O começo é principal, né? É, exatamente. Agora, troca de pelo, né, Rafa? Acho que ele tá trocando de pelo, porque, nossa! Sim, vocês estão entrando no frio aí, a gente tá entrando no calor aqui. Não, não, tô entrando no calor. Pô, tá caindo muito pelo. Tá caindo, depois se você olhar, o pelo que tá caindo é um pelo mais grosso do que o pelo que tá nascendo. O pelo que tá vindo é um pelo mais fino para aguentar o calor. Ah, então é isso. Nossa, eu falei, cara, ele tá derrubando muito pelo. Ele não é um cachorro assim de perder pelo. Essa troca, quer dizer, todo cachorro solta pelo porque o pelo tem uma vida, né? Ele nasce, cresce e morre, assim como a gente. E quando a gente solta mais de 100 fios de cabelo por dia, a gente. Que horror, que horror. Ficamos careca todos os dias, mas nem percebemos. E o cachorro, obviamente, solta muito mais que a gente. Mas nesse momento eles soltam mais por causa da troca de temperatura. Temperatura, sei lá, da troca pro verão. Eu dou banho em casa, mas eu vou levar ele pra pet pra ver se faz uma tosa higiênica nele direito. E aí volta com o pelo um pouquinho aparado, não cortado, né? Pede pra eles, já que tá caindo, pede pra eles se eles conseguem fazer um trimming. O trimming é tirar a lã. O que é tirar a lã? Ele vai tirar o pelo morto. E às vezes você nem precisa de uma tosa. Talvez uma tosa higiênica por causa das partes íntimas, mas não uma tosa no pelo. Só deles retirarem a lã do cachorro já dá uma boa diminuída no volume. Ah, é, porque outro dia nós demos banho e falei, gente, que isso? Tem outro cachorro aqui. Isso que ele não é o preto, hein? O preto, meu Deus. Solta mais? Nossa! E o preto é um. O Amu, que é o meu cachorro, preto, cara, o pelo dele é denso, nossa, é completamente diferente da Scully. Ele tem um pelo grosso, sabe? O banho no Amu é mais difícil, secar, é tudo mais difícil com o preto. Engraçado. Eu quero, na verdade, eu quero outro, viu? Mas eu quero outro aí da cor da Scully. Eu quero um red. Calma, resolve com o seu antes de você pegar outro, senão você vai estar ficando com dois problemas aí. Daqui uns dois anos, eu vou querer outro. Show de bola. Né? Agora esse aqui já tá castrado, dá pena, né? Porque... Ah, tem que castrar, deixa isso pra quem entende, a gente não mexe com isso. Isso, é isso. Não, exatamente. Tá ótimo. Fechou? Obrigada, Rafa, fechou. Valeu. Obrigada pelo seu tempo. Um beijo grande. Dá um abraço na Márcia. Tô com saudade dela. E depois eu vou subir lá na plataforma, você recebe o e-mail, tá bom? Tá, obrigada. Valeu, beijão. Valeu. Tchau. Beijo. Tchau.